Essa ferragem da frente aqui nós já começamos a amarrar. Essa lateral aqui nós já amarramos ela até uma certa altura. Nós temos a vista da frente aqui. Aqui nós colocamos um caninho de 50 para descer a água da áreazinha. Vai ficar uma área descoberta aqui de 3 metros. Depois aqui nós vamos subir um caninho e colocar um ralo aqui mais ou menos. Mas isso quando a laje já estiver pronta aqui. Então esse caninho aí vai servir para nós pegar a água da área aqui e descer lá embaixo. Vamos ver se dá para ver aqui. Não dá para ver, vai ser no pé da coluna. Depois eu mostro mais detalhe. E aqui segue a nossa ferragem. Estamos amarrando aqui, não está completa. Aqui o nosso auxiliar está amarrando aqui. Vamos ver o pontinho que ele está fazendo aqui. Amarrando. E a semana que vem nós vamos concretar quando estiver pronto. Mas antes nós vamos colocar as tábuas, né? Aqui também desse lado aqui nós temos uma outra um outro ralinho que nós vamos fazer aqui, uma saída de água de chuva aqui, que é daqui até ali, mais ou menos aquela coluna, vai ser uma área aqui, ó, de em cima da laje. Vai ficar 3 metros mais ou menos de área aqui. E esse caninho aqui para a gente fazer um ralinho na laje quando estiver pronto aqui em cima. Fazer um ralinho, né? Para coletar a água da chuva aí. E aí vai descer lá embaixo também na coluna. Que eu vou estar mostrando aqui logo em seguida. Então o cano tá ali. Agora ele desce dentro do pilar aqui, ó. E vem. E sai aqui na calçada aqui, ó. Daqui aí sai, cai em cima da calçada, né? E vai embora. Não estou esquecendo aqui de montar também essa caixa aqui. Ainda não está com os disjuntores. Mas quando tiver instalando os disjuntores, vou mostrar também isso aqui para vocês. A água aqui, o relógio d'água ainda não foi ligado também. A caixa já está pronta. Só esperando o pessoal da companhia ligar. E quando estiver ligando também, eu vou mostrar para vocês aí como que o pessoal faz. Então essa caixa de força aqui é essa caixa 3. Aí vamos colocar um trifásico aqui. Já tem os fios lá em cima, já esperando. Não sei se dá pra ver aí. Mas lá em cima tem os fios. Vamos dar um zoom aqui. Dá pra ver um pouco lá. Então. E aí, na hora que eu for instalar, em breve, vou estar instalando aqui os disjuntores, mostrando pra vocês aí.